Oi, gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o canal, fazer mais um vlog do meu dia, tá bom, gente? Compartilhar aqui minha rotina de hoje. Ainda tá cedo por aqui, cedo que eu falo. 15 para 7 da manhã, vamos tomar café agora. Daqui a pouquinho vamos para a cidade levar Pedro lá no Pilates. Vou ver porque ele disse que acordou com a garganta doendo hoje. Mas eu acho que vai dar para ir, né, manhã? Aqui, vamos de manhã. Vai dar pra ir? Não sei, vai. Quero ficar. Ah, ele quer ficar, mas acho que dá pra ir. Aí vamos tomar café. Depois vou pra rua. Gente, hoje por aqui tá assim complicado, porque faltou água. Já tem 2 dias que faltou água da rua. E eu tô assim, meio que popando a água que eu tenho aqui no reservatório. Popando mesmo. Porque vou pegar onde, né? Depois, se faltar. Só que tem o outro banheiro, que tem o outro reservatório, é de 1.000 litros. E eu acredito que ainda esteja cheio. Mas, né, a gente fica um pouquinho apreensiva. Eu tenho que lavar roupa. As fardas estão sujas. Então, quero que chegue água. Quando chegar da rua, é pra ter chegado água. Então, eu fiz uma torrada aqui. Sou meio aleatória, né? Eu começo a falar de uma coisa, depois entro em outra. Né? Porque eu tava olhando aqui. Vou mostrar a torradinha que eu fiz pra gente tomar café. Pra isso, minha gente, fazer uma torradinha pra eu e Pedro Vitor. Quase queima o pão. Aí vou tomar café mais Vitor, ó. Quase queima. Botei um pouquinho de manteiga e orégano. Bom, gente, acompanha o vídeo, tá bom? Deixa aí like aí já no início do vídeo. E bora pra mais um vídeo. Tá chegando na rua, já deixei Pedro no Pilates. Já passei aqui no Bombom. Já fiz umas comprinhas. Coisa pouca. Vou agora passar na casa de mamãe. Entrando aqui, tinha um menino ali no supermercado. Um dia desse, tem uns dias, ele me fez eu sair do estacionamento. Eu fiquei com medo, que ele ficou ameaçando riscar o carro. Eu procurando onde estacionar. Aí eu tinha um rapaz que estava fazendo uma limpeza lá no estacionamento e estava um pouco restrito o estacionamento. E eu procurando, e o menino chegou e me pediu uma bola, se eu podia comprar uma bola. Eu até pensei em comprar bola com o menino, só que eu nunca tinha visto bola aí no Bombom, no supermercado. Só que o menino ficou atrás do carro, eram dois meninos, de bicicleta. Era eu tentando achar onde estacionar e os meninos me cercando. Aí eu cheguei e falei, você não pode ficar assim não, atrás do carro, porque é perigoso. Os carros podem lhe atropelar. Aí o menino olhou assim pra mim, ficou dizendo, não, perigoso é sair daqui, ficar o carro arranhado. O menino achou ruim porque eu falei isso com ele. Eu só tava querendo ajudar, né? Pra ver se ele não era atropelado. O menino ficou atrás de mim me ameaçando. Eu tive que sair do estacionamento. Corri de lá. Corri mó de dois pivetes. Mas não é assim mesmo. Aí quando foi hoje eu vi ele lá. Agora. Deu um friozinho na barriga. Mas tudo bem. Cheguei aqui na casa da mamãe, vou passar aqui, depois pega Pedro e ir embora pra casa. Edson. Oi. Já estamos de volta em casa. Passei pouco tempo na rua hoje. Fiz umas comprinhas, coisinha pouca mesmo pro supermercado. Vou mostrar aqui a vocês. Também ganhei presente. A mamãe me deu um monte de bandejinha de vasilha de plástico e os paninhos de prata. Vou mostrar também pra vocês. Comprei pouquinha coisa mesmo, só algumas coisinhas para repor. Comprei aqui margarina, uma cartelinha de Danone. Pedro, comprei umas carninhas de hambúrguer. Comprei também um pão, desses pão integral. Uma farinha de milho da cuscuz. Um pacote de biscoito. Dois sabonetes, um creme de leite e um leite condensado. Uns suquinhos para Pedro Vitor e um detergente. E aqui está as coisinhas que eu ganhei. Um monte de vasilha. Deixa eu tirar aqui. Tem essa aqui. Essa aqui vem com quatro. Ela é de 500 ml. Tamanho ótimo. Aí tem mais essa aqui. Essa daqui é 530 ml. Tamanho bom. Ó.
mais outra, mais essa outra. Tem outra dessa aqui, foram duas dessa. E tem mais essas aqui, ó. Muitas vasilhas, porque aqui vem três, aqui vem quatro, mais essas quatro. As tampinhas coloridas dessa. Essas aqui, a estampinha é branca e a vasilhinha aqui é colorida. E os paninhos de prato que ela fez. A mãe compra o saco e faz os paninhos de prato. De saco. Perfeito. Tem quantos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis paninhos de prato. Eu acho que quase todos os meus panos de prato foi a mãe que me deu. Eu acho que eu nunca comprei um pano de prato na vida. Eles foram tudo ganhado. Eu ganho, às vezes, das professoras lá da escola. Quando tem alguma confraternizaçãozinha, uma lembrancinha, eles fazem alguma coisinha, dão um pano de prato. Aí meus panos de prato é tudo ganhado. Amei o presente. Dá tempo de organizar essas coisinhas no armário, minhas bandejinhas, porque eu tenho que tirar as etiquetinhas e também tenho que lavar. Eu coloquei na bolsa novamente e vou deixar para fazer isso amanhã, porque agora a Miriam vai lavar roupa na mão, no banheiro, porque não chegou água. Então vou ter que lavar pelo menos as fardas, né? Farda de Ed, farda minha de Pedro Vitor, vou lavar na mão. Lá no banheirinho, do lado de baixo, que tem água. Daqui eu acho que já tá quase acabando a água do reservatório aqui de casa. Eu vou pro banheirinho lá do quintal, vou lavar lá de coca no chão. Mas pelo menos ainda vou lavar as roupas, porque ainda tem um restinho de água. Thank you.
peguei até uma esponja nova pra lavar minhas bandejas. Apesar que eu gosto de esponja velha. Eu acho ela muito mais macia. Mas essa daqui, ela é ótima. É bem maciazinha. Mas quando ela tá mais velha, fica melhor. Organizei aqui no armário. As novas são essas. Essas aqui de trás. E essas três. Essa aqui já é velhinha. Aí eu organizei assim, ó. Tirei algumas. Mais velhinha. De tampa quebrada. E ficou assim. Acabei de organizar lá as minhas bandejas. Aí fui lavar uns alface que eu tinha comprado. Agora eu vou sentar aqui um pouquinho. Adiantei também já uma saladinha para o almoço, as coisinhas, porque daqui a pouco, minha gente, o bicho pega. É só correria. Gente, vocês viram meu cabelo? Como ficou depois da selagem? Eu acho que eu nem mostrei, não foi? Ó, eu lavei ele ontem à noite. Aí tá meio cuidadinho, porque eu coloquei um boné. Que eu fui na mercearia, aí eu coloquei um boné. Mas ele fica ótimo. Porque aqui tá um pouquinho escuro. O tempo tá nublado por aqui. Ai, peraí. Gente, eu tô com... É meu pulso doendo. Desde ontem. E tá assim, é meio vermelhinho. E tá doendo. É o reumatismo. Febre reumática, artrite reumatose, sei lá... tudo. Tá um pouquinho vermelho por aqui, no pulso. É a idade chegando. Não é a idade chegando, não. Eu tenho isso desde sempre, desde que eu me conheço por gente, que eu tomo. Tomar Bezotacil, sempre tomei Bezotacil pra febre reumática. Só que já tem um tempo que eu não tomo mais, porque eu fiz um tipo um tratamento
E também eu nunca mais tomei, nunca mais eu fiz um exame assim específico. Às vezes a mãe até fala, Bia, por que você não faz um exame para ver como tá? Mas porque assim nunca não tá me prejudicando tanto, eu não tô sentindo tanto como eu sentia antes, quando eu era mais jovem. Hoje em dia já tá mais controlado. Aí, né? A gente fica enrolando, visto que meu óculos tá sujo. Gente, vou encerrar o vídeo por aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado de acompanhar o vídeo de hoje. Fiquem com Deus, um cheiro no coração e até o próximo vídeo. Tchau!